Fala pessoal, aqui quem vos fala é o Renato Entretenimento com mais um vídeo de Watch Dogs para PlayStation 4, beleza? Vou trocar de roupa aqui, que quem viu os outros vídeos percebeu que já estão atrás de mim. Me reconheceram com a roupa por causa das ações que eu fiz, né? Então já perceberam o tipo de roupa que eu estou usando. Deixa eu usar essa aqui não, né? Deixa eu ver no meu corpo. Agora não lembro, acho que eu não usei não. Vou usar ela por um tempo. Se alguém falar alguma coisa, eu troco. Tem que gravar, acho que eu já usei. Beleza? Então o que acontece? Tem que ficar de olho pra quando acontecer essas missões as pessoas não gravarem minha cara, que senão a polícia vem atrás de mim com mais facilidade, até pra hackear também. Então, gente, antes de mais nada, dá aquele like, se inscrever no canal, aquilo de tradicional, né? Compartilhar os vídeos e clicar no sininho para ter todos os vídeos à sua disposição. Mas o que eu queria falar com vocês mesmo é outra coisa, gente. Se vocês puderem, dá uma olhada na E3 que saiu esse ano, que saiu no final de semana, na verdade, desse mês, semana passada. Cara, e vê o que é o novo jogo do Watch Dogs, Watch Dogs Legion. Legion, né? Legião. Cara, tá muito top, tá muito diferente. Eu sei que tem gente que é fã de GTA. Mas sinceramente, cara, quem for ver o vídeo agora vai ver que o Watch Dogs tá muito, pelo menos pra mim, tá muito mais atrativo que o GTA. Eu sei que o pessoal fala, ah, que a história é diferente, a forma de jogar é diferente, claro. Teoricamente é. Só que assim, o Watch Dogs, ele te obriga a jogar uma modo história, pra começar. Você pode jogar a versão assim, secundária, do jeito que você quiser, sim. Só que o jogo anda, as suas habilidades, tudo anda à medida que você joga a história e na medida que você faz as missões secundárias para ganhar habilidades. Entende? Então, assim, você tem que fazer alguma coisa no jogo, não do jeito que você quer. Sair matando os outros, sair fazendo, tudo tem consequência. Coisa que no GTA eu não via. Eu não posso falar que eu não joguei o 5. Mas todos os outros eu joguei e eu, sinceramente, cara, eu não tinha peso pra mim. Eu podia fazer a história como não podia, então no final das contas eu nunca fazia. Eu cheguei a fazer um pouco do Vice City, mas no final eu vou fazer, depois eu parei e falei, ah, quer saber? Não tem pressa pra fazer. Jogava outros jogos e, pra você ver, eu joguei desde o Play 1, GTA. E no final das contas eu já não me interessava mais. Jogava no Play 2, joguei várias versões. Joguei A várias pesquisa de versões. opinião recente da WKZ TV Ó. mostrou que as pessoas estão se juntando ao lado do suspeito vigilante Aiden Pierce. Viu? Pessoas estão até oferecendo proteção a Pierce. A polícia de Chicago adverte que isso pode trazer acusações criminais. Imaginei. Então, assim, agora você pode interagir com os NPCs. Isso foi incrível a ideia que eles fizeram. Agora, ou seja, eu posso recrutar vários NPCs. Eu vi uma tabela ali, acho que são 12 mais ou menos. Se você morrer, é claro, você vai perder esses NPCs, então você vai ter que estar sempre buscando outros. O apagão de 2003 foi um alerta. A infraestrutura principal da cidade precisa ficar numa área desmilitarizada. 11 pessoas morreram porque a cidade ficou totalmente sem controle. Um hacker mostrou que era uma falha na rede elétrica. O hacker Damon Tenney é um herói, não vilão. O CTOS de Chicago está vulnerável. Os cidadãos estão vulneráveis. Retome o controle. Beleza. Então entendeu, gente, o que eu quis dizer? De verdade. Não tô desmerecendo o GTA não, tá, gente? Fala GTA, você tá falando que é um jogo O ruim, telefone não. público tocou, eu atendi, uma voz estranha estava na outra linha e me disse para entregar uma mensagem a alguém. Quem? Que mensagem? Oh, diga ao homem do chapéu que eles sabem que ele está ouvindo. Então, você entregou a mensagem? Eu tentei, mas não tinha nenhum cara de chapéu por perto. Estava bem vazio. Eu acho que foi uma brincadeira. Eu te disse, bem esquisito. Caraca, era pra mim essa mensagem, tá? Eu me liguei. Tá vendo? O jogo faz essas coisas assim muito legais, muito diferentes. Então te deixa, te dá uma aquele singular, te dá uma sensação de realidade muito maior. E esse novo,
A única coisa que eu vejo que ainda tem no GTA que não tem no Hot Dogs é pilotagem de aeromodelos como helicóptero, avião, essas coisas assim. Ah, tá aqui. Mas no geral, de resto, tem tudo. Caraca, parece até que alguém tá dando tiro. Nossa. Então, assim, com essa ideia de você criar NPCs pra você juntar tua equipe, montar, fazer o que quer e combater as missões, morreu, tem um outro personagem totalmente diferente, com habilidades diferentes. Tem que ver. É só você vendo, cara. Eu posso falar, mas você tem que ver o vídeo. Essa ideia de você ganhar carros novos, ter que fazer jogos secundários para poder ganhar habilidades. Ali que eu tô falando. Assim, achei genial, cara. De verdade. Aí vocês tomam a conclusão de vocês. Eu, desde o PlayStation 3, eu pensei, ainda penso em comprar o GTA, mas na verdade eu perco a coragem toda vez que eu jogo Watch Dogs. Pra ele saber, não preciso. Meu pensamento, tá? Quem é fã que acha que mesmo assim viu o vídeo dos outros Watch Dogs, do primeiro, do segundo e do Legend, mesmo assim acha que o GTA é melhor, meu, parabéns, fica nele. Eu, de verdade, não sinto falta. Depois do 2 eu larguei de mão mesmo. Aí é isso. É, aqui mesmo. Só uma boate, cara. Armando um bug, vamos lá. Espero que o Bad Bug faça o prometido. Estou confiando nele. Não sei se ele dá conta. Mas ele é a melhor maneira para resolver isso. Espero que eu não mate. Nem eu. Beber, pô, vambora. É indisponível. Beleza, vamos ver agora aqui. Eu vou ter que vir para cá. Tá com cara de missão de assassinato, matar os outros. Nossa, 6.820. Ah, não, deixa eu tirar esse dinheiro aqui. Só pra ter certeza que ninguém vai pegar. Que isso? Muita bufunfa. Parece também, ó, que eu não vi no GTA. Vocês me corrijam se eu estiver errado, mas eu não vejo essa imperfeição de NPCs acelerar o carro, atropelar. Fora essas ideias que o jogo coloca de mudar seu mapa, de desorganizar, deixar a cidade totalmente desorganizada, desorganizar mesmo ela. Pra falar, eu fiquei na dúvida. Então, essa é a diferença, cara. Eu achei esse jogo incrível. De verdade. Eita. Preciso entrar no prédio e ficar bem perto do sinal do Bad Bug. Se perdemos a comunicação, ele pode entrar em pânico. Ih, matei. Calmo.
Ih, mas tem que tirar aqui a mulher travou, não sei se ela morreu. Ela morreu, infelizmente. Aqui não dá pra entrar, tem que ficar naquela parte lá mesmo. Aqui pelo menos eu posso usar o apagão. Se eu precisar. Eu tenho que entrar nessa parte aqui. Sai que eu te mostro. Isso é muito irritante, cara. Caramba, tem mais de um ali. Eu esqueci que eu posso usar aquele meu. Aqui, ó. Era pra ter usado isso, pô, muito tempo. Tá. Caraca, não entendi nada. E na porra de hora errada. Meu. Beleza. Sim. Está pronto? Sim. Onde você está? Perto o suficiente. Vai. Meu dedo ainda tá no gatilho se eu achar que você está me roubando. Se me pegarem. Ei, Lúcia, sabe
será que não deixa ninguém entrar? Você vai entrar hoje? Sim, essa. Escuta, não dá. Tem uma porta de segurança. Tem cobertura. É só aproximar seu telefone. Você vai entrar na sala. Aí, não sou informante. Não falo com a polícia. Ótimo. Eu não sou policial. Meu amigo. Eu tô com medo, cara. Apenas escute o que eu digo e só se mexa quando eu mandar. Vou ficar de olho pra você. Tá. Poxa, demora, apertei na hora errada. Eu tô com medo, cara. Apenas escute o que eu digo e só se mexa quando eu mandar. Vou ficar de olho pra você. Tá. Quantos anos você tem? 19. Eu tenho 19, cara. Meu Deus. Você é uma criança. A vovó sempre diz que eu pareço mais velho. Não deveria estar aqui, cara. Cagão pra caraca, sossega, pô. Tá. Não vale a pena, cara. Por que você está andando com esses imbecis? Eles são minha família. Bom, eu pensei que... Sabe outra hora. Você tem família? Sim. Filhos? Não, e você? É bem provável. Não me faz rir. É, isso pode dar merda. Isso é loucura. Ok, vai. Tá. Anda. Tá bom. Isso é loucura. Pena, cara. Vai, rápido. Tô indo. Ah, não quero fazer isso. Eu nunca ouvi algo assim antes.
ao trabalho. Não deveria estar aqui, cara. Agora. Sim. Vai, vai. Ah, droga. Não vendo tão bem. Por que você está andando com esses imbecis? Eles são minha família. Bom, eu pensei que eram. Você tem família? Sim. Filhos? Não, e você? É bem provável. Ah, merda, não me faz rir. É, isso pode dar merda. Ok, vai. Tá, tá. Caraca, ele vindo. Ah, tinha que fechar a persiana. Verdade. Dei mole, eu tinha que fechar a persiana pra ele não me ver ali. Por que você está andando com esses imbecis? Eles são minha família. Bom, eu pensei que eram. Você tem família? Sim. Filhos? Não, e você? É bem provável. Ah, merda, não me faz rir. É, isso pode dar merda. Envolvido em alguma coisa que afetou minha família. Eu quero respostas. Isso não foi tão complicado. Agora que a gente vai ver. Então, gente, vou fechar o vídeo por aqui, porque isso vai ser complicado. Aí, assim que eu acabar, no próximo vídeo a gente começa a fazer essa sequência para destravar a porta e fazer a missão. Valeu? Um abraço e até a próxima. Fui.